Yesterday I didn't go to school because it was raining cats and dogs. Quando pegas nessa frase e tentas traduzir literalmente, palavra por palavra, você vai perceber que não faz sentido. Mas eu tenho uma pergunta para ti. Será que se um nativo de língua oficial inglesa que esteja a aprender português te ouvir a dizer ontem a Amélia fez uma tempestade no copo de água, faria sentido para ele? Claro que não. Porque fazer tempestade num copo d'água é uma expressão idiomática em português. Tal como em português, em inglês existem também tantas expressões idiomáticas, ok? Existem tantas expressões idiomáticas. Então, a partir de hoje, se um dia ouvires um nativo a dizer It's raining cats and dogs, ou It was raining cats and dogs, ele está a querer dizer que estava a chover muito ou está a chover muito. Rain, cats and dogs significa chover muito, chover absurdamente. It was raining cats and dogs significa estava a chover muito. Fluency you're looking for is right here. See you now.